importante. Desligar o motor é manter o botão pressionado. A primeira tem um apagamento total. Se eu pego de volta, já virou, soltou o motor, desliga. Libera a mão esquerda e vai pela paralela do mar. Lembra? Primeira passagem paralela do mar. Você tá voando lindo, parabéns, tá? E no próximo você vai fazer a aproximação sem a próxima. Mantenha a pressão no comando e quando liberar, libera em estágios devagar. Subir um pouquinho mais.